sua aventura. A fera do Minas Urgente. Principal assunto do Minas Urgente de hoje é o fato de uma senhora ter encontrado um rato dentro de uma caixa de leite longa vida. Esse leite é envasado pela Calu, a marca da Calu. Mostra a imagem aí que eu quero falar. No final do programa de hoje, eu só quero pedir uma coisa. Não estamos aqui condenando ninguém. Não estamos aqui concluindo nada. Nós mostramos simplesmente o fato aqui no Minas Urgente. E o que nós estamos pedindo é que as autoridades competentes se envolvam no caso. Vigilância Sanitária, Secretaria de Saúde, CIF, PROCON, Polícia, Ministério Público, e que esclareçam. Porque uma família não pode tomar leite com rato. E nem uma empresa como a Calu pode ser condenada se for inocente. Então, o fato precisa ser esclarecido. Estaremos de volta amanhã, meio-dia e meio. Estarei aqui esperando por você. Obrigado pelo carinho da sua atenção. Vem aí o DNA. Um abraço. Tchau. Minas Urgente. Jornalismo de verdades.